Inclusive. Você já teve um amor secreto? É. Já, Estevam? Ou você tem? Um não, vários. Eu já, eu nunca, polêmico com Estevam e Gabriel. Ei! E já deixem seu like, se inscreve no canal pra não perder nenhum vídeo novo. Vamos lá, Gabriel? Vamos! Preparados? Sim. Não. Não? Não. Mas tem que estar. Vamos de primeira pergunta. Primeira pergunta é a seguinte. Vai. Você já ficou obcecado em stalkear alguém na rede social? Eu já, Estevam? Eu já, Gabriel? Que é isso, gente? Pra que é isso? Quer falar quem? Não. Ah, bom. Fala. Fala, Gabriel. É uma lista. É uma lista muito grande. É uma lista muito grande? É, gente. Que é isso? Você tem uma lista muito grande de pessoas que você já stalkeou? Aham, stalkeou até hoje. Falando sério? Também. O meu é só de série. Aham. Só de série? Não, pessoas conhecidas. Tem certeza? O meu é os dois. Os dois? Eu falei pra vocês, gente, que são coisas polêmicas e reveladoras nesse vídeo. Assistam até o final. Segunda pergunta. Vamos lá, meninos. Você já postou uma dancinha no seu TikTok para uma pessoa específica ver? Hã? Eu já, Estevam! Essas perguntas não tão legais, não. É, realmente. Gente, esse Estevam tá demais. Eu quero que tenha bio, mas eu não quero que só uma pessoa veja. Não, foi no TikTok e também no Instagram. Também no Instagram? E Gabriel, eu nunca, né, Gabriel? Não. Nunca, nunca teve um soldadozinho abatido, Gabriel? Não. Próxima pergunta, vamos lá, atenção, meninos, vamos lá. Tô sendo bem sincero nesse eu já eu nunca, viu? É, eu não tô sentindo muita sinceridade do Gabriel. Se você deixa um like, já deixa o like. Eu tô sendo sincero. Sinceridade, tá, Gabriel? Uai. Por favor, então vamos lá. Vai. Você já criou uma conta falsa nas redes sociais? Hã? Como? Eu nunca! Com outro nome? É um perfil fake! Não! Rapaz, eu já! Que é isso, Estevam? Mas pra que foi? Pra stalkear! Que isso? Caramba! Ele gosta de stalkear! Pra stalkear! Não, pra quê? O que que é isso, Estevam? Inclusive, eu tenho uma no TikTok, uma conta fake. Que? O pessoal vai descobrir qual que é a minha conta fake. Gente, se você conseguir, comenta nesse vídeo. Que é isso? Então vamos lá, próxima pergunta. Prestem atenção. Vai. Você já teve uma experiência paranormal? Já? Quer contar? Claro que eu quero contar. Sabe o que aconteceu? Ah. Um dia, primeira vez que eu ganhei um celular. Ah. Aí eu chego em casa cansado, deixo o celular em cima da cômoda. No outro dia de manhã eu acordo, o celular tá simplesmente todo quebrado, não presta mais. E ninguém quebrou. Ninguém. Como? Ué. Assim? Né, Gabriel? Ah, depois eu não sei como é, seu filho. Uai, Gabriel, foi você? Então a experiência paranormal do Estevam... Foi você? Algo do além. Algo do além. Tipo um alienígena. Com não, os espíritos. Errado, os espíritos. Sonhos, visões. Assunto, então acho alguma que... coisa não, nesse sentido. Você já percebeu alguém tocando você nas costas e você se assustou? Não, nada! Não. Sai! Nunca vi um vulto à noite? Não, só a cara do Estevam. Não, então você nunca teve, Gabriel, nenhuma experiência paranormal. Que pena. Próxima pergunta. Quero me demitir. Próxima pergunta. Não, você... Viu, não. Eu já tô... Você tá explanando toda a minha vida. É, ué. Não é permitido demissão. Senta aí agora. Eu sou a mãe. Senta. Para. Explanando. A mãe tem culpa? Não. Você já tentou cortar o seu cabelo sozinho? Eu não tentei, eu já cortei sozinho. Que isso? Você já e o Estevam já? Que dia que eu não lembro disso? Que dia? Um dia. Foi escondido, né? Eu pedi até a tesoura da Lorena emprestada e ela falou pra mim não cortar. E o Gabriel também falou pra mim não cortar, porque senão ia ficar horrível. E você cortou? Só um pouco. Que? E você, Gabriel? Foi um dia aí. Não, um dia aí. Ele cortou um dia aí, né? Um toquinho assim de franja, bem que, assim. Que? E ele teve que ficar escondendo. Ele até já crescer. Cortou também com a maquininha sem querer um pedaço assim da franja.
É, é bom esse bicho tá revelando umas coisas pra mãe também, né? É, tá bom. Próxima pergunta! Você já pintou o seu cabelo com uma cor estranha? Não, porque minha mãe não deixou pintar meu cabelo de nada. Eu já pintei de vermelho, de roxo e de azul. Que isso? Eu não lembro disso não, Gabriel. Quando é que você pintou, Gabriel? E ela não deixou pintar, né? Que dia que você pintou, Gabriel? Se esse vídeo tivesse mais de 5 mil likes, ela vai ter que deixar eu pintar meu cabelo. É o quê? Isso mesmo. Mas não vai ter? Vai ter. Não vai ter. Vai ter mais de 5 mil likes. E se tiver, então você... Eu vou pintar meu cabelo. Se tiver, você pinta. Tá bom, e eu vou pintar de azul, verde e rosa. Pois é, gente. É só se tiver mais de 5 mil likes. Senão você vai continuar com o seu pretinho básico. Próxima pergunta. Já está gravando. Já voltei, tá? Tá. Vamos lá. Você já entrou em alguma briga? Como assim entrou em alguma briga? Se você já brigou. Ué? Na escola? Na escola, em qualquer outro lugar. Já. Já brigou, Gabriel? Não, não. Com quem que você brigou, Gabriel? Ai, um monte de vezes já, nem me lembro. É o quê, Gabriel? Nossa, eita como briga. Eita como briga. Gabriel, uhum. Gabriel. Já vi alguns. Gabriel, você já brigou, Gabriel? Não. Gabriel, você presta atenção. Nunca. Você, Estevão? Não. Ele não? Já sim, esse falso. Próxima pergunta é... Você já enviou uma mensagem... E apagou instantaneamente porque se arrependeu. Que nojo! Boa, gente, o que que foi? Levanta a plaquinha. Eu já... Nós já, você já, todo mundo. Já. Como assim, gente? Só mostrou a testa da produção. A produção. Ai, pode de novo, produção. Como assim, gente? Replay, replay. Não é assim, produção, não. Calma. Gente, a produção não sabe virar o celular. Calma, que deu cãibra. Aham. Tá. Foi cãibra. O pior é quando você manda mensagem e se arrepende e aí a pessoa já visualizou. Sério? Aí, já aconteceu isso? Claro. Misericórdia. Você também, Gabriel? Vergonha, só de falar em vez de antes. Próxima pergunta! Próxima pergunta! Você já ficou 2 dias sem tomar banho? Gabriel Piaz, mentiroso! Eu quero verdade! Eu quero verdade nesse vídeo. Vai, levanta a plaquinha. Ah, bom! Os dois, nunca? Nunca. A mãe vai ter que responder? Que pena. Dá a plaquinha amarela. Não, chega. Dá a plaquinha. Para. A mãe vai responder. Não vai responder nada. Mãe... Vai responder nada. A mãe para, vai responder. Eu vou embora. Para. A mãe vai responder. Eu nunca. Próxima pergunta, então. Vambora. Próxima pergunta. Vai. Você já teve um amor secreto... É o que isso? É o que, Estevam? Você já teve um amor secreto? É. Já, Estevam? Ou você tem? Um não, vários. Vários amores secretos? Ou você tem? Tenho não. Tem certeza? Sim. Eu nunca, Gabriel. Que ele... Do nada essa pergunta. É do sério. Nada, do nada. Eu nunca. Tá bom, pergunta, galera. Tá. E vamos de mais perguntas. Não, mais perguntas. Não, não acabou ainda não. Vamos lá. Vai. Próxima pergunta. Você já olhou no celular de alguém sem a pessoa saber e ficou xeretando? É claro. Que isso? O que é isso? Inclusive o seu, tá? Quê? Como é que é, Estevão? Esconde todo mundo. Todo mundo. Ah, então... E ele não deixa ninguém mexendo dele. É, só que eu vou fazer com o seu também. Me dá seu celular aí agora. Não. Me dá seu celular agora. Sei. Me dá seu celular. Isso, ó, sério, mas deixa. Ontem, do nada, um alien desceu no meu quarto. Você tá falando sério? Pegou meu celular e explodiu. Oh. Tô sem. Ô, Gabriel, já sabe o que a gente vai fazer daqui a pouco, né? Não vai fazer nada. Vamos sim, porque se você faz, a gente também vai fazer. Quero bem dizer uma coisa aqui, tá? Ó, oh, fala. Uma coisa, porque essa brincadeira tá muito... Muito falsa. Falsa? O Gabriel tá só mentindo. Eu tô aqui contando toda a verdade sobre a minha vida, me explanando, entendeu? E eu não tava falando nada de gente. Ele queria que eu colocasse eu já em tudo que ele colocou. Eu mas já. Você tem que ser sincero, Gabriel. Eu sou sincero. Não adianta, senão eu vou pegar a sua plaquinha de eu nunca. Ué? Tá, vou deixar só com eu já. Não, isso é roubado. Você já namorou escondido? Calma. O que que foi? O que que... Gente, pausa.
porque o Estevão foi socorrer ali o cachorro que tava comendo macarrão. Eu já. É o quê? Eu nunca. É o quê? Você já namorou escondido? É a pergunta. Claro. Eita. Eita. É o quê? Brincadeira. É o quê? Brincadeira. Já namorou escondido? Algumas vezes só. Não, brincadeira, brincadeira. Presta atenção. Não que a senhora saiba, né? É o que, Estevão? Se falasse, não ia ser escondido, né? Não pode pois falar. Pois é. Não... bonitinhos. Próxima pergunta. Vai. Você já postou um vídeo constrangedor na internet? Claro, muitos. Muita vergonha, meu Deus do céu. Dá vontade de apagar tudo. Dá vontade de se jogar do penhasco. O que, que é isso, gente? Mas que vídeo que foi esse? Ai, vários. Pode vários. Falar? Vários. Aí tem um monte. Inclusive, eu sei cuidar de mim mesmo. Que é isso? Isso já tá privado. O Gabriel... No início, não deu pra fazer lá a primeira dança dele. Já tá privado, já. Já tá privado, nem né, existe, Gabriel? Mais. Próximo vídeo vai ser Exposit dos vídeos antigos do Gabriel. Eita! Não! Você... Se ela fica com essas perguntas polêmicas, ela foi... Cadê, Gabi? Gabi, volta, não, Gabi! Tá, vem, meu amor! Que essa meia tá mandando aqui? Para! Nossa! Mano, a Gabi tá batendo na piscina! Gabi! Ela tá se hidratando! Gente, no meio do vídeo, a gata se hidratando com a água da piscina! Ela tinha medo da piscina! Não. Gente, o que que é isso? Eu também sei fazer isso! Não pode, Gabi! Que viagem é essa, véi? Não bebi! Para! Gente, volta, vai, vambora. Vamos continuar aqui. Próxima pergunta. Vem, Belinha, vem. Não quer participar. Não quer. Você já quebrou algo na casa de alguém e escondeu? Na casa de alguém. Na casa de alguém. Já? Os dois? Sinto muito, meus familiares, que algumas coisas sumiram, mas é porque... Isso, Gabriel. Foi um fantasma, foi situação paranormal. Gente, que paranormal. Que isso? Próxima pergunta. Já pegaram dinheiro escondido do pai e da mãe? Já fiquei. Ô, Estevão. Gente, o que que... Quem jamais. Nunca pegou um realzinho pra comprar um realzinho de balinha? Gabriel, aqui. É, ué. Eu jamais? Nunca. É, porque ele não pega dinheiro, não. Ele pega dinheirão, né? Dinheirão. Ô, Gabriel, troca essa plaquinha agora. Eu peguei uns 50 reais. Ah. Nossa. Pode subir mais. Faz pode subir mais, tá? Pode subir mais. Não. Ê, Gabriel. Eles estão falando pra eu colocar outra. Eu nunca, gente. Que pena. Você já teve ciúmes do melhor amigo ou da melhor amiga com alguém que chegou novo no pedaço? Não tenho melhor amigo. Já! Olha, nem melhor amigo. Olha, não me já... falar. Já? Sabia? Me falar com... Oh, meu Deus. Fala, Estevão. Fala. Cite nomes. Cite nomes? Cite nomes. Por que nomes? Ué? Cite nomes. Dos ciúmes. Dos donos dos ciúmes aí. Nome dos ciúmes? Sim. LT. Que? Gente, quem desvenda isso? Quem desvenda esse código que o Estevão deu aqui? Eu não. Você não? Você não. Nunca? Não, melhor amigo, nem melhor nunca. Amigo. Ontem tava chorando no banho, com saudade da melhor amiga. Eu não tenho melhor amiga. Você, Gabriel, suas palavras poderão ser usadas contra você. Cuidado com o que você fala. Foi brincadeira. Foi brincadeira, né? Foi gravado em minha memória, não esqueçam, vou contar. Esqueçam, né? Não vai contar nada, cala a boca. Esqueçam o que eu falei, tá? Esqueçam. Não. Esqueçam, ninguém vai esquecer, gente. Comenta aqui, coloca aqui o código que o Estevão deu aqui, gente, de ciúmes. Quem desvendar... Vai. Próxima pergunta, vamos lá. Quem já mentiu pro pai ou pra mãe? Inclusive, já vi algo. É o quê? Inclusive, nesse vídeo. Não, menti não, nunca. Nunca? Eu? Jamais.
Jamais mentirei. Nunca também. Nenhum. Nunca. Que vocês isso? Nunca mentiram. Isso não é da minha... Bate aqui, bate do aqui. Meu aqui caralho. Vocês nunca mentiram pro pai e pra mãe. Nunca. Aham. Que gracinha. Assim como o Pokémon existe. Nunca menti para os meus pais. É. 4:30, tá? Teremos uma 4:30. Gente, o pessoal não vai saber o que é. Mas é uma conversa terrível. 4:30 com os dois. Próxima pergunta. Vamos lá. Você já... Tchan. Esqueci a pergunta. Não precisa falar tchan, tá? Tá tentando ganhar tempo para pensar numa próxima pergunta. Esquecida. Esqueceu a pergunta, né? Esquecida. Sabia. Pegando colinha. Colinha. É, olha um exemplo. Olha, por isso que eu colo na escola mesmo. Não. Por isso que eu colo. Sério? Brincadeira, tá? Colo não, tá? Colo não. Ela não viu. Ainda bem. Já sei, vai. Gente, ela não ouviu. É o quê? Ela não ouviu! Ela não ouviu! Meu Deus, nada. Fala. Não. Não coloca replay. Não. Replay. Não, replay, não. Sem replay. Agora. Próxima pergunta, vamos lá. Você já sofreu bullying na escola? Ele já fez. O Gabriel já fez bullying na escola, conto mesmo. Tá amarrado nunca. Já fez. Nunca. Chamaram amiguinho de raposa. Raposa? É, conto mesmo. Levanta a plaquinha se sim ou não. Se eu já sofri bullying. Se você já sofreu bullying. Já muito. Uma vez, porque o uniforme da minha escola, a blusa era azul, aí eu fui de blusa azul e calça azul, aí me chamaram de Smurf. Igualzinho, velho! Meu Deus! Nossa, que bom! Mas isso é bullying, não pode! Diga não ao bullying! Ah, bom! Diga não ao bullying, não pode, gente! Próxima pergunta! Você já. Ah, já sofri bullying sim também. Ah. Na internet, os haters. Isso é verdade. Eu gosto dos seguidores, meus amores. É isso mesmo. Tadinho, concordo com o Estevão. Próxima pergunta, vamos lá. Você já comeu comida que caiu no chão? Já. Uai. Estevão. Se você pegar antes dos 3 segundos? Estevão. Tá pensando nela! Presta atenção na pergunta! Você já comeu comida que caiu no chão? Já, gente. Só pegando 5 segundos. 5 não, 3. É 3 segundos. Pra mim é 1 minuto. Menos de 1 minuto, tá ótimo. Credo! Bactéria já misericórdia! Você já pegou aquele copo de refrigerante que fica na praça de alimentação que alguém deixou? Nunca. Nunca? Eu nem tomo refrigerante, que eu sou saudável. Saudável. Você já... Sim, pra não pagar. Ai, que mentira, eu nunca, sim. Credo. Você já beijou na boca? Já tenho experiência. É o quê? Dá um tapa no seu irmão aí, por favor. Vai. Brincadeira, sou bebê ainda. Aham. E você, Gabriel? Nunca. Jamais. Nunca? Aham. Tava bem ontem, né, fazendo isso. Quê? Tava ontem. Junto com a minha... Você já teve vontade de beijar alguém na boca? Sinceridade. Ó, o papel do Estevão tá até de cabeça pra baixo. Que isso? Tá até de cabeça pra baixo. Estevão, vigia, nunca. Vigia, varão, vigia. Você... É a última, não? Cadê a última? Última! Chega de explanar a vida dos outros. Então tá bom, última. É a última agora. Preparados para a última pergunta? Preparadíssimos? Sim. Você já gostou de alguém na escola? Por que o seu eu já tá de cabeça pra baixo, Estevam?
Gente, o Estevam, ele tá tão assim, meio confuso. Ele tá voado. Ele tá meio avoado, não, gente. Você colocou eu já, colocou eu já. Confundi, gente, confundi. Eu já ou eu nunca? Confundi. Quem confundiu um papelzão amarelo e outro azul? Eu. Confundiu. Então a plaquinha de vocês é eu nunca? Eu nunca. Eu nunca. Então, jamais. Jamais. Nunca gostei nem de ninguém. Nunca gostou nem de ninguém? Nem gosta de ninguém. Nem gosto de ninguém. Olha aí, ele falou que stalkeia um monte, ó. Então, não entendi. Que namoro escondido é uma coisa. E namoro escondido é o quê? Rapaz. Namoro. Já acabou, essa pergunta já passou. Passado é passado. Replay! Que vídeo passado é museu, gente. Que e isso? O replay também. Não, replay nada. Foi o vídeo de hoje. Se você gostou, já deixa o like. E se você não gostou, deixa o like também. Já se inscreve no canal pra mais vídeos explanando o Estevam. E se você falou que vai se inscrever no canal e não se inscreveu, ó, Deus tá vendo. Ó, Deus se inscreve aí. Se inscreve aí. Se inscreve no canal.